Alô, alô, alô. Já vou começar. Só carregar aqui a apresentação, mais a planilha. Excel. Esse aqui. Está recebendo sinal. Por que que não entra esse aqui? Pessoal, bom dia. Vamos começar aqui. Eu vou fazer hoje um tutorial, uma aula tutorial, que significa então que a gente vai começar de uma planilha em branco. Tá? E implementar essa análise exegética, agora sim, começo e fim, né? Incluindo todos os cálculos. E o sistema que analisar é um subsistema, na verdade, de uma central termoelétrica, uma caldeira regenerativa, mais uma turbina. Lembrando que uma nota antes da gente começar, as questões, eventualmente eu não consigo responder as questões que estão sendo colocadas no chat do YouTube. Então eu vou fazer o seguinte: no fim da aula eu vou voltar, né, e as questões colocadas eu respondo, ou eventualmente alguém em sala pode acompanhar o chat e colocar as questões para mim. De qualquer forma, é só para avisar, porque às vezes as pessoas colocam as questões lá no chat e eu acabo respondendo, mas muito depois, né, só depois do fim da aula. E às vezes a pessoa até não aproveita a resposta, ok? Então eu volto e respondo essas questões. Deixa eu só ver uma coisinha aqui, fazer uma edição ao vivo aqui, né? Pode ser isso daqui. Vamos lá, o sinal está chegando legal. Então, como eu estava dizendo, a gente vai analisar um subsistema de uma termoelétrica de ciclo combinado. Vocês já viram comigo, quer dizer, então você tem aqui um ciclo de Brayton, por exemplo, a gás queimando um determinado combustível com o ar, né, aspiração do ar, alta pressão. Aqui você tem alta pressão, a temperatura se eleva um pouco, né, devido a essa compressão. A geração de calor aqui na combustão do combustível, esse ponto é o máximo energético. A alta pressão, alta temperatura expande na turbina, produzindo trabalho e exportando um excedente de trabalho aqui, né? E essa característica aqui, esses gases aqui na saída, eles estão a baixa pressão, normalmente a pressão atmosférica aqui, porém ainda a alta temperatura, o que é uma característica do ciclo de Brayton, então algo como 300 graus Celsius aqui. Esse gás aquecido, porém a baixa pressão, ele pode ser usado como fonte de calor para um outro ciclo, aqui no caso vai ser o ciclo de Rankine. Então esse gás entra numa caldeira generativa, que é justamente destacado aqui, né? E ele atravessa ali o feixe de tubos, cedendo calor para o outro fluido e sai por cima aqui na posição 2, e aí sim é expelido para a atmosfera. No ciclo aqui, é um ciclo de Rankine normal, então aqui você tem, por exemplo, água fria a baixa pressão, passa pela bomba, água fria a alta pressão, recebe calor aqui na caldeira regenerativa, e nesse ponto você tem água quente a alta pressão, ou vapor superaquecido a alta pressão. Expande na turbina e completa o ciclo aqui no condensador. Aí na turbina produz trabalho e exporta para a rede. Tá? Obviamente aqui não está desenhado, mas o excedente de trabalho aqui desse ciclo também vem aqui para a geração. Normalmente, inclusive, isso aqui é no mesmo eixo, né? É o mesmo eixo mecânico aqui, todos esses elementos. Eventualmente a bomba não, mas principalmente essa turbina, essa e esses compressores são todos no mesmo eixo mecânico. Tá? O que nós vamos analisar, na verdade, é um subsistema disso, que é esse sisteminha aqui composto pela caldeira regenerativa mais a turbina. E uma coisa interessante disso, que serviu inclusive de motivação, o porquê de eu ter escolhido esse sistema, é que quando a gente analisa o ciclo como um todo, é possível definir uma eficiência termodinâmica, ou eficiência de primeira lei, como a gente tem, né, da teoria, ou seja, como é um ciclo inteiro, então eu posso
definir essa eficiência termodinâmica como o trabalho líquido, ou seja, o trabalho gerado por essa turbina e por essa turbina, menos o trabalho consumido pela bomba e pelo compressor, trabalho líquido, dividido pela fonte de energia, que no caso aqui é o combustível. Então, por exemplo, digamos assim, o calor liberado pelo combustível. Então, isso é perfeitamente factível quando se trata de um ciclo, mas quando a gente está analisando um subsistema, como esse daqui, na caldeira mais uma das turbinas, não é possível trabalhar com aquela definição de eficiência, porque não se trata de um ciclo completo. Tá? Então, o que a gente pode fazer, que a análise exergética permite, é, na verdade, trabalhar, vou desenhar aqui embaixo, com a eficiência de segunda lei, que pode ser, tem várias maneiras de definir, mas eu gosto dessa daqui, 1 menos a destruição de exergia, vamos por assim, DE, certo? Destruição de exergia, dividido pela exergia fornecida. Tá? Exergia fornecida, por exemplo, seria as entradas aqui no meu subsistema. Então, a exergia do ponto 1, a exergia do ponto 2, seria a exergia fornecida, e dividido pela destruição da exergia que é inerente. Né? A gente teria que fazer o balanço considerando todas as exergias de todas as saídas aqui. Correto? Então, é possível... Opa, acabou a bateria. Deixa eu trocar a bateria. Então, é possível trabalhar com definições, né, de rendimento, mesmo que você não tenha um ciclo termodinâmico como era o caso ali. Tá? Então, é bastante interessante essa análise. Não só pelo fato de a gente poder trabalhar com esse rendimento. Espera aí que deu uma... Alô, alô. Só fazer um minutinho, pessoal. Tentar reiniciar o negócio. Alô, alô. Reiniciar o... Ali. Perfeito. Desculpa pela falha técnica aí. Então vamos lá. Continuando aqui, né? Deixa eu retomar onde eu estava. Isso, perfeito. Eu estava dizendo que é possível, né, trabalhar com rendimentos, e no caso rendimento exergético, mesmo que não se trate de um ciclo. Apesar de que, e é muito interessante também, fazer análise exergética do ciclo completo, certo? Então, esse exercício aqui, ou esse tutorial, eu vou fazer esse subsistema, mas eu recomendo fortemente, para quem se interessar por esse assunto, que façam análise exergética do ciclo integral, do ciclo combinado, correto? Em frente, olhando aqui no detalhe, como as várias transformações termodinâmicas, aí com foco no subsistema que a gente vai analisar, então aqui vocês veem à esquerda o ciclo de Brayton, vocês já conhecem isso, aqui o ciclo de Rankine, tá? E a parte de regeneração de calor, ou seja, aqui são aqueles gases quentes, vou voltar um slide, na saída do compressor, perdão, na saída da turbina do ciclo a gás, gases quentes, né? Então, opa, então aqui dá para ver, esses valores já são valores correspondentes aos dados que eu vou usar. Então, os gases ali estão saindo a 200 graus, né? Baixa pressão, isso aqui ainda é pressão atmosférica, porém alta temperatura. E, como eu estava dizendo, isso serve de fonte de calor para o ciclo de Rankine. Então, esse calor aqui vai ser transferido, né, do ciclo Brayton para o ciclo de Rankine. E aqui a gente tem o ciclo de Rankine, né? Água fria, aqui na saída da bomba, vou botar um slide, na saída da bomba, água fria, alta pressão. Então, ela recebe esse calor, se aquece, se superaquece, na verdade, tá? E aí expande na turbina e tal, e completa o ciclo. Uma diferença em relação à análise que a gente vai fazer, eu sempre tenho apontado isso, é que na maioria dos livros, 99,99% dos livros consideram, evitam resolver o problema de transferência de calor aqui nessa caldeira. Considerando, por exemplo, que essas temperaturas são iguais. Vou até fazer um desenho aqui, né? Por exemplo, aqui essa temperatura que é 208,
Se você considerar, por exemplo, que a área de transferência de calor vai a infinito, então possivelmente aquela temperatura T4 alcança os 204 graus, 204,85 graus. A mesma coisa o ponto 2 aqui, né? A área tendendo a infinito, eventualmente a temperatura T2 baixa lá para os 38,9. Repetindo, só para ainda quem não percebeu, esses dados aqui correspondem aos dados numéricos que estão aqui à esquerda, né, nessa posição, esses dados numéricos, mas eu ainda não expliquei de onde vieram esses dados, só estou explicando aqui a montagem do problema. Então, eu estava dizendo que a maioria dos livros considera temperaturas iguais, porque, por exemplo, a área tenderia a infinito. Bom, duas observações, aliás, dois motivos pelos quais essa hipótese ela é bastante forçada, na verdade, tá? Embora leve a um resultado que não é tão diferente assim do resultado que eu vou obter. Em primeiro lugar, bom, a área não é infinita, obviamente, tá? Então, nem essa temperatura tende para essa, nem essa tende para essa. Segunda razão, e mais importante, é que as capacidades térmicas dos dois fluidos são muito diferentes entre si. Tá? Eu vou até me permitir fazer o seguinte, eu vou gerar um slide em branco aqui para fazer um desenho aqui para vocês, edição em tempo real, né? Quando a gente tem um trocador de calor, então, um gráfico das temperaturas, imagina que o tubo, né? Então, o fluido quente aqui cedendo calor e o fluido frio recebendo o calor que o fluido quente recebe. Então, o fluido quente, ele cede calor, então sua temperatura baixa. Aqui pode ser a área, por exemplo, de troca de calor. Né? E o fluido frio, ele recebe a temperatura aumenta. Correto? Agora, quando a gente faz a área tender ao infinito, considerando que as capacidades térmicas são diferentes, capacidade térmica, por exemplo, é a vazão do fluido frio vezes o CP do fluido frio, tá? E a capacidade térmica do assim, maior, menor ou igual. Né? Bom, a gente vai fazer uma análise. E a capacidade térmica do fluido quente é a vazão do fluido quente vezes o CP do fluido quente, correto? Se a capacidade térmica do frio é muito grande, por exemplo, porque a vazão é muito grande, imagina o Amazonas aqui, o que acontece? Cada unidade de energia que o fluido quente cede provoca um delta T, certo? Ele cedeu uma unidade de energia, então ΔTQ. E essa mesma parcela de energia vai provocar o quê? Um delta, né, aqui descendo, certo? E aqui um delta subindo, né? Então, delta TF. Mas ocorre que se a capacidade for muito grande, como eu estou dizendo, esse delta TF, acho que eu vou desenhar aqui no cantinho, esse delta TF é muito menor que delta TQ. Por quê? Imagina o Rio Amazonas, né? Vazão ali muito grande. Então ele pode receber calor e a temperatura do Rio Amazonas nem sente aquele calor recebido, tá? Então é o que acontece aqui. No gráfico, até apagar um pouquinho aqui para despoluir um pouco a figura. Isso aqui e isso aqui, né? Então o que acontece quando a temperatura, a capacidade térmica é muito grande é que a temperatura sobe pouco. Mesmo que a área tenda a infinito. A área tenda a infinito. E essa a temperatura do quente, essa sim vem e se iguala aqui embaixo. Correto? Ficou meio poluidão assim, mas acho que dá para entender bem. Então, quando a área tende a infinito, e aí, na verdade, no caso ali, então, esse A aqui não deveria ser um A, deveria ser uma posição X, por exemplo, ao longo do trocador de calor, né? Então, a área tendendo a infinito, na verdade, a temperatura que tende para a temperatura de entrada é a temperatura da capacidade térmica menor, tá? E aí, obviamente, se for o contrário, é o contrário, né? Então, voltando ali para a nossa apresentação, para o nosso esquema aqui, o que acontece é que se a área tender ao infinito, somente o fluido de menor capacidade térmica vai ter a temperatura igualada. Normalmente é o do gás, principalmente se for a pressão ambiente aqui. Normalmente a capacidade térmica de um gás é bem menor que a capacidade
de um líquido, mesmo que ele esteja aqui ainda na fase vapor. Então, na prática, esse T2 aqui, ele se entende para o 38,9, mas o T4 não vai tender aqui para o 204,85 por causa da diferença de capacidade térmica. Tá? Como eu disse, né, quando a área tende a infinito, esse tende para esse e esse chega perto, né, então acaba que os resultados não são tão diferentes assim. Agora, vocês vão ver comigo aqui que o problema de resolver o trocador de calor aqui não é exatamente trivial, mas também está longe de ser, né, a descoberta do bóson de Higgs, certo? Então, eu não vejo por que a gente não equacionar isso daí direitinho, correto? Então, só entrando, vou até apagar aqui deixa eu ver aqui. Falhou aqui um comando meu, mas tudo bem. Então, voltando, né? Olha os dados. Então, esses dados aqui vêm, na verdade, não sei se vocês se lembram, de uma outra aula onde eu analisei o ciclo combinado inteiro, tá? E eu estou pegando alguns dados aqui já prontos, né? Então, por exemplo, essa temperatura de 204,85 corresponde à temperatura obtida aqui a partir desses dados, né? Para os vazões e temperaturas, como eu disse, vindo de uma aula em que a ideia foi simular justamente esse ciclo completo, correto? Então, alguns dados já vêm prontos aqui, porque, na verdade, o tutorial vai corresponder a calcular todas as exergias de todos os pontos aqui, resolvendo esse problema de trocador de calor, tá? E ainda com uma área finita, não infinita, ou seja, é exatamente essa situação aqui. A gente vai calcular as duas incógnitas, né? T2 e T4, porque a área é finita, correto? Então, deixa aqui então aquela explicação, né? O problema, como vocês sabem, surge, ou a não linearidade surge justamente no trocador de calor. Nós vamos fazer um equacionamento aqui, considerando que seja um trocador casco e tubo contra correntes, como está desenhado aqui, embora no diagrama lá, nitidamente, é um trocador de correntes cruzadas. Então, no caso, o equacionamento desse trocador de correntes cruzadas, a gente pode até usar a expressão da temperatura média logarítmica, como está aqui, tá? Porém multiplicado pela efetividade, por um fator de correção, você pode entender assim. Tá? Agora, esse fator de correção, eu vou considerar que seja 1, mas para assim, para não gerar complicação onde não é necessário. É quase que uma licença poética, vamos dizer assim, né? Mas é para não complicar desnecessariamente, eu quero que vocês gastem as sinapses aí para o problema não linear. Então, em suma, vamos considerar que é um trocador casco e tubo. Tá? E se não for um casco e tubo, como não é mesmo, é só introduzir aqui a efetividade, vai gerar uma não linearidade maior ainda, digamos, né? Mas como eu disse, não tem efeito pedagógico nenhum, tá ok? Então, o equacionamento lá do trocador de calor, eu vou mostrar aqui as temperaturas, eu vou e volto, né? Então, T1, T2, T3 e T4 aqui são essas temperaturas, né? T1, T2, entrada do gás, saída do gás, e T3, a entrada da água e saída da água. Então, esse é o nosso trocador de calor, que, como eu disse, a gente está supondo que seja um casco e tubo contra correntes. Isso alteraria, na verdade, as duas primeiras equações, que são balanço de energia do lado quente, né? Então, aqui o Q é igual a mΔH, as entalpias do gás aqui. Do lado frio, Q é igual a mΔH também. Só que aqui é a vazão de gás e a vazão de água do ciclo de Rankine, né? Gás do ciclo de Brayton e água do ciclo de Rankine. Correto? E a última expressão, a expressão da média logarítmica, isso aqui é balanço de energia do lado quente, balanço de energia do lado frio, e aqui balanço de energia na interface do trocador de calor. Né? Por isso que entra a área aqui, né? Esse A entra aqui na incógnita. Ok? Vocês já sabem, né, a expressão da média logarítmica, aqui, né, lembra, é U vezes A vezes a temperatura média, e ocorre que é a média logarítmica. Aqui a gente já está ajeitando as expressões para aplicação de Newton-Raphson, então é alguma coisa do tipo sempre F igual a zero, né, então é igual a zero e igual a zero.
As duas primeiras são triviais, porque é só passar aqui o m delta h para a esquerda igual a zero, né? Então, é o que eu fiz aqui. A última, apenas, como tem um ln, eu gosto de escrever a equação assim, mas não é bom chamá-la assim, porque você tem um ln e o ln não pode ter argumento negativo. E essas temperaturas incógnitas aqui são T4 e T2, né? Elas podem variar de maneira, não errática, né? Mas vão variar dentro do esquema do Nidorhaus e, eventualmente, pode ser que elas se tornem o argumento aqui negativo. Então, a gente faz uma modificação. Na verdade, eu substituí as expressões de cima, né? O Q aqui embaixo, tá? E uma delas, né? Tirei, não, nem isso eu fiz, na verdade. Porque isso aqui, CP, para escrever o H, é interessante porque lineariza nas temperaturas a expressão. Tá? Não foi isso que eu fiz, eu simplesmente passei o ln para lá, passei o Q dividindo, tirei exponencial e essa expressão que está aqui. Por isso que aparece exponencial de UA sobre Q. Né? Esse Q veio para baixo aqui, dividindo o U vezes A. Tá? Depois eu tirei o exponencial para sumir com o ln, correto? E o esquema de iteração do Newton-Raphson? A gente vai, são três equações, todas elas iguais a zero, um sistema vetorial de equações, e a iteração do Newton-Raphson, vira comigo, a gente vai reduzir isso daqui na planilha. Perfeito? Então, lembrando da expressão da análise exergética, não sei se vocês fizeram termodinâmica comigo, então esse é um slide lá das aulas de termodinâmica, essa expressão que está aqui é a expressão do balanço exergético. Tá? Aqui a gente tem as exergias que estão sendo trocadas ou transferidas através dos fluxos de calor. Esse termo aqui, ou esse parênteses inteiro aqui, né, são as exergias trocadas através de trabalho mecânico. Ou seja, quando eu falo trabalho mecânico, assim, é uma força vezes um deslocamento. Tá? E ela tem duas parcelas. Uma perdão, aqui eu preciso colocar sempre... Está bem 90 graus o negócio aqui. Oi, pode entrar, tudo jóia. Oi? Ah, não, não tem problema. Eu começo aqui porque o pessoal do YouTube já está assistindo. A segunda parcela aqui, na verdade, a gente vai entrar. Então, se você tem lá o seu volume de controle, se tem um eixo, digamos assim, perfurando o seu volume de controle, na projeção lá interna, digamos assim, as pás ali da hélice, né? Ali tem força vezes deslocamento, tá ok? Então é aquela primeira parcela do trabalho, né? Como eu disse, o parênteses ali são as exergias trocadas via trabalho, ou força vezes deslocamento, a primeira parcela que a gente chama de trabalho de eixo, e a segunda parcela, que seria esse PdVdt, aqui cabe uma explicação. Normalmente, às vezes as pessoas falam assim, não, isso aqui é zero porque nós vamos considerar regime permanente. Perfeito, é verdade, nós vamos considerar regime permanente e aquele dVdt, então, é zero. Mas, então, isso esconde de onde é que vem aquela parcela. Aquela parcela, ela surge quando, por exemplo, a fronteira do seu volume de controle está se deformando por algum motivo. Né? Se ela está se deformando, ela está tentando comprimir a atmosfera. E lembra, a exergia sempre leva em conta o ambiente, portanto, essa tentativa de comprimir a atmosfera significa uma força vezes um deslocamento, tá? Portanto, significa trabalho. Então, no caso nosso, vai ser zero por dois motivos. Primeiro, porque é regime permanente, né? Então, de fato, o dVdt ali é zero, porém, isso é zero, mesmo que não estivesse em regime permanente, porque a nossa fronteira ali ela não é deformável. Né? A nossa fronteira é rígida, então essa parcela, digamos, é zero por dois motivos. Tá? Na sequência aqui, né, as exergias introduzidas ou tiradas do volume de controle através dos fluxos de massa, né? Então isso aqui é trivial. E por fim... Como não há uma lei de conservação da exergia, que a exergia não necessariamente se conserva, né, para que, deixa eu dar uma limpada aqui, né, para que isso seja igual, eu tenho que colocar uma taxa de destruição de exergia. Tá? E isso é sempre positivo, ou seja, a exergia sempre é destruída, porque a entropia sempre é gerada. Tá? E se entropia sempre é gerada, então...
Exergia é sempre destruída. E entropia é sempre gerada, ou é gerada, quando você tem irreversibilidades. Vou escrever irreversibilidades. Né? Que são, por exemplo, uma série de fenômenos mecânicos e químicos e, né? Que são unidirecionais. Exemplo, atrito. Se você, vou fazer com a minha mão aqui, se você atritar nesse sentido, você gera calor. Se você inverter o sentido do processo, né, minha mão veio de cima para baixo, gerou calor. Se eu inverter o sentido do processo, de baixo para cima, eu gero calor de novo. Né? Se fosse reversível, ele é inversível. Posso ir de cima para baixo ou de baixo para cima. Se fosse reversível, quando eu invertesse, né, de baixo para cima, eu absorveria calor e não geraria calor. Tá? Então, não é o caso. Né? Atrito, por exemplo, é uma das irreversibilidades, mas misturas, reações químicas e uma série de outras fenômenos mecânicos, químicos, são responsáveis pela destruição da exergia. Tá? E lembrando, né, a própria definição de exergia, a gente vai usar, ela leva em conta as propriedades da substância quando ela está em equilíbrio com o ambiente. Então, esse zero aqui não são, por exemplo, a entalpia e a entropia da atmosfera, digamos que a atmosfera seja um ambiente, mas são a entalpia e a entropia da substância, ela qual for, do sistema, quando ela está em equilíbrio com o ambiente, ou seja, ela está à mesma pressão e à mesma temperatura do ambiente. Tá? E aí podem haver outras parcelas, né, que não necessariamente termodinâmicas, como aquelas que eu disse. Então, se ela tiver uma energia potencial, se ela tiver uma energia cinética, diferenças de composição química e assim por diante. Tá ok? Então, só para lembrar a definição de exergia. Ah, e um detalhe. Se alguém se interessar por essa parte de análise exergética, né, que a gente está fazendo uma análise exergética, no curso de pós, eu vou até... Deixa eu só controlar meus horários aqui. A aula tutorial é um pouco mais informal, então é interessante porque eu posso, né, ter um pouco de liberdade aqui para vocês. Então, se alguém se interessar em se aprofundar pela análise exergética... Deixa eu procurar aqui. No curso de pós, essa aqui é a planilha que a gente vai gerar hoje. Né? Deixa eu pegar. A programação do curso de pós-graduação tem toda uma... Será que é esse? Exemplo. 397. Acho que é esse daqui. Então, na programação do curso de pós, tem várias aulas. Justamente agora, né? Então, tá vendo aqui, olha. Introdução à exergia, isso vocês já viram comigo em termodinâmica, né? Mas aí então, análise exergética de um processo de separação, e aqui a parte nova, exergia química, tá? E agora a gente está fazendo uma análise exergética de um sistema, de uma termoelétrica com captura de carbono. Né? Então é bastante, e principalmente essa parte, essa aula aqui, de análise exergética, do dia 22 de outubro, porque é a parte de exergia química. Isso aqui é bem relativamente raro, né? Se você for na minha lista de vídeos, essa aula já foi dada, então ela está gravada lá. Deixa eu puxar aqui o vídeo, né? E isso, nessa aula eu aprofundo bastante. Deixa eu botar aqui. Eu aprofundo bastante essa parcela aqui de exergia química e mostro, por exemplo, como você pode gerar energia a partir de uma fonte de água doce tendo uma fonte de água salgada do lado. Então, você imagina um rio de água doce desembocando no mar, água salgada, aí a simples diferença de concentração de sal, né, no caso nas duas áreas, é possível você gerar energia com isso. Então, existem usinas elétricas aproveitando essa diferença. Deixa eu ver se entrou lá. Então, aquela aula é a aula do dia 22, né, 24. Essa aula aqui, ó. Essa aula aqui, ela, né, a aula do 22 de outubro, fala bastante de exergia química. Tá ok? Oi. Se fosse dar uma definição geral, o que é exergia mesmo? Então, legal. Como a aula é informal, vamos lá, né? Exergia é o seguinte. Eu costumo na pós-graduação, inclusive, eu dou bastante aula para o pessoal que não é
Às vezes tem muito economista que faz o curso, né? Então, assim, eu até me especializei um pouco em explicar essa coisa aí. Deixa eu só gerar um slide em branco aqui e eu vou dizer o seguinte para você, tá? Bom, em primeiro lugar, esse truque para explicar, por exemplo, para economista e tal, é porque é simples, né? Imagina eletricidade. Então, você tem diferentes fontes de energia. Energia, pode ser energia solar, pode ser carvão, né? Carvão, que mais? Vento, assim, vento, né? Água salgada, né? Como eu acabei de falar, então água. Vamos pensar em água doce, porque tem mais mar do que água doce. Né? Então, água doce e assim por diante. Tá? Então, você pode, por exemplo, pegar aqui o carvão e calcular o teor energético do carvão, o poder calorífico. Né? Mas, lembra, se você gerar calor e quiser pegar esse calor e transformar em eletricidade, você tem que passar por um ciclo termodinâmico. Tá? E esse ciclo vai ter um rendimento máximo, que é dado pela segunda lei da termodinâmica. Tá? Então, assim, sempre que você quiser transformar essas fontes de energia em digamos, energia organizada, eu vou por essa W, que pode ser trabalho mecânico mesmo, trabalho, pode ser eletricidade, pode ser energia cinética, né? Ou seja, energia organizada. Então, sempre que você quiser transformar isso em energia organizada, você pode ter que passar por um certo rendimento. Tá? Então, se esse rendimento aqui for máximo, por exemplo, se isso for um ciclo de Carnot, esse trabalho, essa eletricidade é, né, o máximo que você consegue tirar de uma determinada fonte. Tá? E isso aqui a gente chama de exergia. Isso a gente chama de exergia. Certo? Em suma, exergia é a máxima quantidade de eletricidade, você pode pensar em eletricidade perfeitamente, que você consegue tirar de uma determinada fonte. Pode ser 100%, porque se você injetar eletricidade ali, a conversão é 1. Né? Então, se você injeta eletricidade, gera eletricidade. Né? Então, algumas fontes de energia são 100% exergia e outras não. Eu gosto de fazer um gráfico que é o seguinte, ó, uma espécie de gráfico em pizza, né? Com aquelas fontes que eu desenhei, né? Mais ou menos aqui os pedaços da pizza. Tá? Então, digamos, aqui é carvão, né? Então, o teor exergético, esse 100% aqui, olha, deixa eu fazer um. Esse 100% é o teor energético, né? Então, aqui, vou até fazer assim. Essa fronteira aqui é 100% de energia. Vai pôr unidade em joule. O interessante é que exergia é energia, mas é uma energia especial. Então, pense em eletricidade. Então, carvão, ali é o 100% do teor energético, mas digamos que, quando se trata de exergia, vou até mudar a cor aqui, quando se trata de exergia, você só consegue tirar, por exemplo, sei lá, 80%. Né? Essa outra fonte aqui pode ser um pouco mais, essa outra pode ser 100%. Né? Tá? Então, aqui pode ser, digamos, vou pegar o vermelho de novo, aqui pode ser vento. O vento é 100% exergia. Por quê? Porque ele gira, claro, um moinho de vento lá e vai ter uma certa eficiência, mas, limite, né? Mas não é um limite teórico, é um limite prático, que você, se você for melhorando, você realmente tende assintoticamente a 100%. Então, a energia eólica é 100% exergia e as outras não. Então, aqui você acaba tendo uma segunda fronteira, digamos, né? Que seria, meu esquema de cores ficou ruim. Então, você tem aqui uma segunda fronteira que pode ser, não sei se ficou claro agora, peraí, vou apagar o amarelo aqui, ixi, apaguei o vermelho também. Então, você tem aqui uma segunda fronteira, né, que é, uma delas é o 100% de energia, aí energia, aí você tem uma segunda fronteira que pode ser, por exemplo, essa daqui é a fronteira exergética, de diferentes modais. Eu não sei se ficou mais claro ou mais obscuro,
né? Mas assim, voltando na explicação, é o máximo de eletricidade que você pode tirar de uma determinada fonte, tá? E é isso. Desculpe me alongar um pouquinho, né? Mas é que, tá ok? Como a aula é mais informal, então eu estou aproveitando um pouco, correto? Então vamos lá. Deixa eu ver onde eu estava, eu tinha parado, estava explicando para vocês. Deixa eu ainda continuar na explicação. Uma coisa interessante da exergia é que ela leva em consideração o ambiente, né? Porque o ambiente influi na máxima quantidade de eletricidade que você consegue gerar, né? Ou no máximo trabalho útil, que a gente nomeou exergia. Por quê? Porque uma termoelétrica funcionando no deserto do Saara vai ter um desempenho completamente diferente de uma termoelétrica, da mesma termoelétrica queimando o mesmo combustível, se ela estiver funcionando no Polo Sul, pelo simples fato que a temperatura externa é mais baixa, né? Então, se o delta T é diferente, né? Então o rendimento vai ser diferente. Então, uma coisa interessante da exergia é que ela leva em consideração o ambiente, seja ele qual for. E aí, naquelas aulas, isso, vou até apagar essa figura aqui, naquelas aulas que eu mostrei lá de exergia, eu fiz um cálculo interessante, não sei se você se interessa por isso. É o seguinte, imagina que o planeta Terra, aqui hoje, 2018, certo? Então, esse aqui é a Terra. Imagina a Terra, não era tão menorzinha assim, né? Então, deixa eu fazer uma Terra, tentar fazer a Terra do mesmo tamanho aqui, né? Terra em 1800, certo? Olha que interessante que a análise exergética permite. Hoje, a concentração de CO2, eu estava focando bastante na parte ambiental, né? Então, hoje, a gente está aqui beirando, só para falar em números redondos, 380 ppm, partes por milhão, de CO2, tá? E em 1800... basicamente, assim, tudo os redondos, né? 300 ppm de CO2. E esses 80 ppm a gente sabe que é devido à nossa atividade industrial. Basicamente porque a gente queima carvão, petróleo e gás, né? Agora, imagine o seguinte. Então, isso é a atmosfera, né? Imagina que eu vou criar uma máquina, tá? Uma máquina carbon capture, de captura de carbono, tá? Então, essa máquina, ela vai pegar o ar atmosférico, vai separar o carbono, vai separar o CO2, tá? E esse CO2 a gente vai, digamos, estocar. Na verdade, o que a gente faz na prática é estocar no subsolo, voltar para o subsolo, tá? Então, essa máquina remove o CO2 da atmosfera, de tal maneira que a gente reconstrói a atmosfera de 1800. É meio fácil calcular isso aqui, quantas zilhões de toneladas de CO2 eu preciso tirar para devolver a atmosfera para a atmosfera de 1800. Pergunta: quanta energia é necessária para isso? Ou melhor, quanta exergia é necessária para isso? Tá? Esse é um cálculo que dá para fazer a partir da análise exergética. Tá? É relativamente simples, por isso inclusive eu faço lá naquela aula. Agora, só para não ficar no suspense, eu faço esse cálculo para mostrar o seguinte, porque o mundo hoje consome 500 exajoules de energia. Exa é 10 a 18. Né? Então, se você somar tudo que é gerado de eólica, petróleo, carvão, não sei o que, 500 exajoules. Na verdade, já está em 550, mas números redondos aqui. Então, se você calcular aquela energia necessária, né, para fazer essa remoção, se a gente calcular isso aqui e der algo como 50 mil exajoules, né, então você tem assim, essa quantidade aqui é, ou 500 mil, só para falar, para ser mais assim chocante, 500 mil exajoules significa que a gente precisaria dessa máquina, que é ideal, e ainda que ela funcionasse durante 1000 anos, consumindo, né, essa quantidade aqui. Então não seria factível. Tá? Na verdade, quando a gente faz o cálculo, dá algo como 50 exajoules, ou até um pouco menos. Né? Então, significa o seguinte, que, se eu não me engano, são 10 ou 15 dias do consumo anual de energia.
Então, se a gente parasse, investisse toda a energia do mundo, né? Então desligasse o ar-condicionado, desligasse tudo, não andássemos de carro, não ligássemos a lâmpada, nada, durante 10 dias a gente voltava para a atmosfera de 1800. Né? É que o problema, eu diria o seguinte, você consegue ficar 10 dias sem energia elétrica? Né? Eu garanto que no primeiro dia, né, já está todo mundo desesperado, no segundo já virou apocalipse zumbi, né? No terceiro, no fim de uma semana, a gente voltou para as cavernas. Né? Sério mesmo, então, tamanha a nossa sensibilidade com relação à energia. Mas 10 dias não são 10 mil dias ou mil dias, né? Então é perfeitamente factível. Tá? Não é só questão de vontade, porque tecnicamente é possível. Na verdade, se você olhar pela janela, você está vendo uma, né? O que, que é essa máquina aqui, ó? Deixa eu apagar aqui. Essa máquina é uma árvore, né? Ela pega a energia do sol, certo? E ela gera biomassa. Ela faz exatamente isso. A fotossíntese captura o CO2, né? Gera biomassa. Se a gente pegar essa biomassa e fazer etanol dela, por exemplo, ou melhor, quer ver? Que é até o exemplo que eu analiso na aula. Que nós vamos analisar, inclusive, na próxima aula. Se você pegar essa biomassa, bagaço de cana, por exemplo, queimar para gerar eletricidade, e ao invés de emitir o CO2 na chaminé, você passa por um processo de captura de carbono, né? E produz, por exemplo, CO2 comprimido e injetar no subsolo, então essa máquina é exatamente isso. Né? E a energia necessária vem do sol. Então isso é viável. Na verdade, eu tenho feito algumas pesquisas nessa área. A gente já mostrou que é viável do ponto de vista dos balanços energéticos. Né? Então é possível fazer isso sem ter, só com a energia do sol. Né? Porém, não é viável economicamente. Porque no caso dessa termoelétrica que eu estou falando, você perderia um pouco de receita porque diminui a venda de eletricidade, que você está usando para comprimir o CO2, basicamente. Né? E essa perda de receita com a eletricidade, você não compensa com a venda, com a receita dos créditos de carbono, por causa do preço de um em relação ao preço do outro. A eletricidade é preço de mercado e o CO2 é um preço acordado. E ele foi acordado num patamar, né, que tornou essa que a gente chama de balanço negativo, ou pegada negativa. Ele foi acordado para sustentar um balanço neutro, né, para zerar a pegada de carbono. Né. Então, eu espero, né, que nos próximos acordos aí, tal pessoal, né, aumente um pouquinho o preço do CO2, para poder tornar viável processos que têm pegada negativa. Ok? Bom, vamos lá. Esse assunto, eu sou apaixonado por ele, eu falo 3 dias seguidos, então cuidado, pequena. Tem uma palestra minha que é de mudanças climáticas, está lá no YouTube também, não sei se você gosta, né? Então aí eu me alongo um pouco mais nesse assunto, até porque, eu não sei se você sabe, mas assim, o que tem de reserva de petróleo e gás ainda para ser explorada, realmente as emissões de CO2 fóssil vão se intensificar. Porque tem muito energia fóssil disponível. É verdade que vai acabar, mas não vai ser amanhã. Né? E como é muito barato, né, então vai ser. E por isso que esses processos que conseguem remover carbono são interessantes. Ok? Bom, só voltando aqui, né? Acabei me desviando. O que a gente precisa fazer, na verdade, vamos fazer uma espécie de balanço aqui. Então, a gente precisa calcular, a gente quer fazer balanço exergético, fazer aquela expressão do inventário, me perdoe ficar indo e voltando N vezes, a gente precisa fazer esse inventário aqui. Né? Na verdade, a gente tem uma parcela de trabalho saindo ali na turbina, depois fluxos mássicos, tá? E aí, obviamente, a taxa de destruição é a diferença. Então, a gente precisa calcular as exergias, esses XE aqui, XS, as exergias que estão, vamos voltar aqui, né, que estão entrando, aqui você tem 1, 2, 3, 4 fluxos, até um
quinto aqui, que é esse ponto 4, né? Mas ele é interno. Então, a gente precisa calcular as exergias de todos esses pontos aqui e mais o trabalho produzido. Tá? E para isso, a gente precisa calcular o trocador de calor. Tá, ok? Então, para calcular o trocador de calor são essas equações. Essas equações, as incógnitas são... Isso aqui é a caldeira regenerativa, né? Então, as incógnitas são as duas temperaturas de saída. Aqui, desculpa, aqui está T3, mas é T4, né? É T2, T4, são as duas incógnitas. Me perdoem o errinho aqui, né? Eu acho até que T3, T4... A equação está correta, né? Quem é incógnita, na verdade. Tá? Então, resolvido isso, calculamos todas as temperaturas, a gente já tem todas as pressões, e aí a gente faz o cálculo. Quando eu digo que a aula é tutorial, então a ideia é partir de uma planilha em branco. Né? Só que fazendo as coisas em aula é sempre meio delicado, e eventualmente eu posso me atrapalhar, né? Então eu já trouxe uma planilha pronta. Então eu vou até... Vamos lá, vamos para a parte tutorial. Eu já trouxe uma planilha pronta, ela está aqui. Na verdade, eu já até compartilhei lá no Facebook, na página do professor, porque na semana passada eu dei essa aula para outra turma. Vocês são mecânica ou mecatrônica? Mecânica, né? Então, foi para a mecatrônica que eu dei essa aula e eles já pediram, eu já compartilhei essa planilha. Mas eu vou partir de uma planilha em branco, né? E essa que é a ideia lá. E aí, eu sempre digo o seguinte, a aula tutorial, ela é interessante... Até pelos erros que eu cometo, porque eu vou fazer uma programação, né? Então vou digitar coisas e tal, e eventualmente eu me atrapalho, né? E aí os alunos costumam acompanhar e acaba sendo muito didático pelos erros, né? Mas então vamos lá. Eventualmente o erro é tão complexo que eu não consigo me recuperar do erro, então vai ter a planilha pronta. Vamos lá, eu só vou fazer uma coisa... Eu vou pegar isso aqui, eu vou copiar esses dados, só para não ter que redigitá-los aqui, né? Para ganhar um pouquinho de tempo. Então, Ctrl V, ok? Ah, e vamos lá, vamos repassar os dados aqui. Isso aqui está no Morel Shapiro, que é um dos livros-texto do curso. Você fez termo comigo? Não. Ah, você faz com Milioli, né? Mecânica faz com Milioli. Eu dou termodinâmica para mecatrônica... E acho que para aeronáutica também, são duas turmas que eu dou. Bom, então tá é o 4.10 mais o 7.8 do Morel Shapiro. O 4.10 resolve o ciclo, né? E o ciclo não, aquele subsistema. E o 7.8 faz a análise exergética. Aqui alguns dados, olhem comigo aqui. Então aqui o fluido de trabalho é o ar, né? Vou até pintar de uma cor diferente aqui. O fluido de trabalho é o ar. A gente tem ar no ciclo de Brayton e água no ciclo de Rankine. Tá. Então, aqui é o CP do ar. Na verdade, isso daqui está aqui, né, por uma razão que eu vou mostrar já já. Isso aqui é a vazão de ar do ciclo, né? Aqui é a pressão e aqui é a temperatura. Tá. Aqui, olha, acompanhe comigo. Esse H1, né, é a entalpia do ar no ponto 1. E eu estou usando aqui no Excel, eu já estou chamando as funções do RefProp. Eu não sei se o Fernando Milioli, você fez com Milioli, né? Ele usava algum software desse de cálculo de propriedades termodinâmicas. Tabela mesmo, né? Tem vários, tem até para celular, para Android, se você entrar Steam Properties ou Thermodynamic Properties, por exemplo, ele tem para celular. Tem vários, e eu gosto de usar o RefProp, que depois eu vou mostrar para você. Então, vamos aproveitar. O RefProp, ele é um software produzido pelo NIST americano, N-I-S-T, que é o Inmetro americano. Né? E a vantagem é o seguinte, então é o equivalente ao Inmetro, e ele tem uma versão estudantil gratuita. Se você se interessar, se a sua equipe for fazer um projeto que envolva cálculo de propriedades, então lá no Face eu já coloquei um link para baixar a versão estudantil do RefProp. Caso você tem algum problema e tal, você entra em contato e eu mando um link lá, né? Eventualmente o link não funciona. O RefProp, então, é só um software de cálculo de propriedades termodinâmicas, como muitos outros. Tá? Eu gosto dele por vários motivos. É, digamos, oficial, é o NIST, tem a versão estudantil gratuita e ele tem uma série de opções de uso. Por exemplo, você pode usar ele standalone, como está aqui. Então, você abre a janela do RefProp,
escolhe o fluido, no caso aqui a água, e você pode plotar diagramas, por exemplo, né? Então, você, aqui o TS da água, ou você pode calcular propriedades específicas, então 200 graus, 20 bar, né? E pode gerar misturas e tal e tal. Ele tem também bibliotecas em C, em MATLAB C, Fortran, LabVIEW, eu uso bastante em LabVIEW, por sinal, e em Visual Basic. Visual Basic, então, dá para interfacear no Excel. É o que eu estou fazendo aqui, olha. Vou voltar para a minha planilha lá. Que é o que eu estou fazendo aqui. Então, por exemplo, nesse ponto aqui, eu estou chamando a função enthalpy do RefProp, que está no Visual Basic, tá? E depois eu vou explicar a sintaxe já já. Correto? Então, é por isso que uma das coisas que eu gosto. E o Visual Basic, né, vocês sabem, né, o Excel é um interpretador de Visual Basic. Se você digitar F11, Alt F11, se eu não me engano, ele abre o interpretador de VB, está aqui, né? E aí, em algum lugar aparece as funções do RefProp, não sei onde. Model, Cronos, aqui, ó. Tá vendo? RefProp, se você entrar aqui, então são todas as funções do RefProp que a gente chama, né? E aí são... Eu gosto desse canal de jazz aqui. Mas eu tenho vontade de dar aula ouvindo música jazz aí, ouvindo jazz, tá ok? Então é isso aí, deixa ela aberto mesmo, correto? Então são os dados, né, do ar, e aí algumas coisas eu já estou calculando aqui, por exemplo, a entalpia do ponto 1, chamando a própria função do RefProp. Daqui a pouco a gente vai ter que fazer isso, então eu explico a sintaxe, que é relativamente simples. Então aqui os dados do ar, né, os dados da água, tá de cor aqui, né? Esses dados aqui, M2, P3 e tal, vem lá dos slides, né? E aqui é a mesma coisa, tá vendo? 2,75 e 38,9, aí entalpia do ponto 3 eu estou usando a função do RefProp. E do ponto 4, né? T4 eu tenho que calcular essa daqui, depois eu... T4 é uma das incógnitas, né? Perfeito. E os dados do trocador de calor, cadê o UA do trocador de calor? Ah, tá aqui, passei. O trocador tá aqui, deu um branco aqui. Então, o coeficiente global e a área do trocador de calor. E aí, alguns parâmetros da nossa análise. Esse epsilon aqui é para a gente calcular as derivadas, é só um parâmetro numérico. Inclusive, para facilitar, eu vou renomear a célula aqui, epsilon, né? Então, em vez de digitar B28, eu posso digitar EPS, né, EPS, que ele já chama. E aí, alguns dados importantes. Como a gente vai calcular entalpias e o RefProp? No Visual Basic, não calcula exergia. Então, a gente vai calcular as exergias pela definição. Tá? O RefProp aqui, na versão standalone, ele calcula exergia. Option, Properties, e aí... em algum lugar, acho que é Special, Flow Exergy, tá vendo? Então, se eu clicar aqui, ele calcula as exergias para mim, né? Inclusive, eu tenho que ir ali e... Reference State, eu preciso definir o estado de referência aqui para ele calcular. Então, no caso, o default é 25, 0,01 bar. Para nós, o nosso ambiente padrão... Não vai ser 0,01, a gente vai definir como sendo 1 bar 25 graus. Então, essas entalpias e entropias aqui, tá vendo? A entalpia 0 e a entropia 0 do ar, eu uso de novo, o RefProp, tá vendo? Naqueles dois parâmetros. Então, aqui fica fácil, né? Se eu quiser mudar a referência do... A gente chama de dead state isso aqui, né? Que seria o equilíbrio com o ambiente. Então, tanto para o ar... quanto para o H2O, e se eu quiser mudar o meu dead state, meu estado de referência, já está mudado aqui, correto? Então vamos lá, esses são os dados do meu problema, vou fazer o seguinte, cadê a apresentação? Eu vou, na verdade, fazer o seguinte, eu gosto de... Aqui, ó, pegar algumas expressões e jogar lá no Excel para facilitar um pouco a programação. Então, a gente tem que implementar aqui esse esquema de cálculo
tá? Do trocador de calor, que é o método de Newton Raphson. Então eu vou ter aqui o vetor inicial de chutes iniciais, a jacobiana, depois a inversa da jacobiana, o vetor de funções e aí os novos valores. Antes de começar, vamos fazer o seguinte, vamos gabaritar aqui, né, cada um desses objetos para facilitar um pouco a programação. Então, por exemplo, aqui eu vou pintando as regiões, né? Então aqui vão estar as variáveis ali do meu desse vetorzinho aqui. Então, por exemplo, T2, não é T3, lembra? T4 e Q, tá? E aí, por exemplo, as unidades. Eu gosto de pôr graus Celsius e aqui quilowatts, por exemplo. Tá ok? Então, calculado isso, eu vou precisar depois do vetor de funções. O vetor de funções, ele... Vamos pegar aqui essas funções aqui. Ctrl-C. Até vou copiar como imagem para ficar fácil de jogar para lá e para cá, né? Então, o vetor de funções que eu preciso calcular é SF1, SF2, F3. Só que ele precisa de entalpias aqui. Por exemplo, H4. Né? Então, quando eu chutar um valor aqui para H4, sei lá, 100 graus, por exemplo, né? Então, eu tenho a pressão P4, está aqui, e chutei o valor de T4. Né? Então, eu consigo calcular esse H4. Porque eu terei duas coordenadas GPS desse estado termodinâmico. Então, antes de gerar o vetorzinho de funções, eu vou criar aqui uma coluna intermediária para o H2, né? Porque o H2 eu preciso dele aqui, ó. H2 que depende de T2. H4, tá? Vamos pôr aqui assim, centrado aqui, né? E aí, não, peraí, fazer diferente. Fica um pouquinho mais complexo do que eu gostaria. Aqui é quilojoules por quilograma, tá? Quilojoules por quilograma, tá? E aí, depois, como eu vou precisar derivar, eu vou criar um negócio aqui, como eu vou precisar derivar, eu vou calcular uma outra colunazinha auxiliar aqui. Depois eu explico melhor isso. Aqui vai ser o H2 linha... E o H4 linha. Linha não é bom? Por assim, mais epsilon. Também não ficou boa essa nomenclatura. Ah, vamos deixar a nomenclatura linha. Depois eu explico melhor o que eu vou colocar aqui. Tá? Mas aí sim, F1, F2, F3. Oi? Eu já explico. Por exemplo, esse H4... Tem uma hora que eu vou ter que fazer DF2, DT4. Para fazer isso, eu vou fazer numericamente, eu vou incrementar, eu vou calcular H4 de T4, depois eu vou calcular H4 de T4 mais Epsilon. Tá? Então, H4 de T4 vai estar aqui, e H4 de T4 mais Epsilon vai estar aqui. Tá? Só para poder calcular. Deixa eu centrar aqui. Então, aqui vão estar os vetores F1, as funções F1, F2, F3. Quais são as unidades? F1 é quilowatt, e F2, não sei se você percebeu, é graus Celsius. Ok, as unidades. Correto? Então, feito isso, vamos só fazer o seguinte, vamos economizar um pouco de espaço aqui para o negócio não ficar tão... Aqui, e pode ser aqui também. Okay. Perfeito. Então, aqui está o vetor de chute inicial, né? O chute inicial seria esse vetorzinho aqui, tá? Aqui está o vetor de funções, que seria esse vetor aqui. Esses dois que eu pus, então, são auxiliares aí, intermediários no cálculo. Próximo passo seria calcular a jacobiana, né? Então, a jacobiana, eu vou fazer assim, ó, quer ver? Vou colocar aqui. A jacobiana é uma matrizinha 3x3, então vamos pintar uma área de 3x3. Então é a derivada de cada uma das funções em relação a cada uma das variáveis. Então até vou pegar aqui, ó, Ctrl-C, para facilitar depois a identificação. Cadê? Colar especial. Quero transpor o vetorzinho ali, transpor. Perfeito. Tá? Então ali vai estar a jacobiana. Aqui embaixo... Isso aí é a jacobiana. Aqui embaixo vai estar a
inversa da matriz jacobiana, tá? Então, o cálculo vai ser assim, né? Da esquerda para a direita, depois vem aqui embaixo e depois vem voltando aqui, né? Então, calculou a inversa da jacobiana, eu vou calcular o quê? Vou multiplicar a inversa da jacobiana pelo vetor de funções f. Então, é o vetor de correções, né? Então, aqui na verdade, seria, pegar isso daqui, Ctrl C, jogar aqui. Então, aqui é um dt2, né? dt4 e dq. Né? Só clicar aqui para ajustar. Entende? Esse jacobiana menos 1 vezes f que vai aparecer aqui são as correções que eu vou aplicar no vetor chutado inicialmente. Tá? Por isso que eu estou chamando de d. E aí, por fim, né, os novos valores, que eu vou até usar aqui, os novos valores aqui. Né? Aquele 100 lá era só o meu chute inicial, ou um exemplo. Tá? Então, o cálculo, a gente vai chutar três valores aqui, né? E aí vai calculando automaticamente tudo isso. Correto? Só uma observação, porque isso está diferente. Essa planilha que eu vou gerar, ela é ligeiramente diferente da planilha que eu tenho como modelo. No seguinte, eu vou mostrar para vocês. Deixa eu só fechar o VBase aqui, o Visual Basic, né? Voltar aqui na planilha. Na planilha, está vendo que eu não, nessa que eu já gerei, que está compartilhada, eu não uso as entalpias. Porque eu estou, propositadamente, nesse exemplo aqui, calculando as entalpias a partir do CP. Ou seja, eu faço entalpia igual CP vezes T. Né? E o CP aqui eu estou considerando constante, para não ter que derivar. Então, quando eu faço isso, eu tenho uma ligeira aproximação. Nessa planilha que eu estou montando agora, eu não vou fazer isso, vou fazer pelo método exato, que é calculando as entalpias. Então, vocês vão ter duas planilhas, uma que considera aquela aproximação, né, CP vezes T, para o cálculo da entalpia, e outra que não. É para vocês poderem comparar os resultados, ok? Então, aqui é a mesma coisa, né? Tá vendo? Um chute inicial, tá? E aí o processo, é que eu queria copiar essa figurinha aqui, ó. Aí o processo vai funcionar assim, né? Então, o esquema de iteração é isso aqui, ó. O esquema de iteração é isso aqui, certo? Então, a gente dá um chute inicial aqui, aí com as temperaturas e o calor eu consigo calcular as entalpias, consigo calcular as funções, a jacobiana e assim por diante, né? Essa linha aqui que eu desenhei é o esquema de iteração, tá? Fica bem... Eu sou meio perfeccionista, viu? Desculpa, mas... Então, vamos lá. Então, agora é só programar... programar as funções. Isso aqui a gente não precisa mais. Programar as funções. Então, vou dar um chute aqui. Sei lá, 100 graus, 200 graus e... sei lá, 3.000 kW. Nem sei se esses números estão muito coerentes. Então, é que eu estou olhando a resposta, né? Que já convergiu, só para não dar um chute muito diferente. Então, agora sim, agora vamos lá. Agora é a parte, digamos, que eu preciso do acompanhamento de vocês para poder não errar, né? Então, entalpia do ponto... vamos fazer o seguinte, vamos pegar lá da apresentação, vamos pegar o diagraminha, que acho que é útil para vocês acompanharem... Cadê o diagraminha? Esse diagraminha aqui do subsistema que a gente vai modelar. Né? Fica fácil de acompanhar. Vou deixar ele aqui do lado, tá? Conforme for, eu vou tirando. Então, quando eu falo H2, H4, fica mais fácil de identificar. Né? Então, lembra, aqui 1, 2 é ar, tá? 3, 4 é água. Tá? Aqui é o ciclo de Brayton e aqui é o ciclo de Rankine. Tá? Então, H2 é a entalpia do ar na saída aqui da caldeira regenerativa. Né? Então, acompanha comigo. Ah, e os dados do ar estão todos aqui. Tá? Então, acompanha comigo o cálculo da entalpia, porque agora eu vou falar da sintaxe do RefProp. Então, a função chama enthalpy, né? Enthalpy em inglês, abro parênteses. Tá? Aí os argumentos. O primeiro argumento é o fluido de trabalho, né? O fluido
pode ser argônio, monóxido de carbono, dióxido de carbono e vários, né? Então, air, entre aspas, air, o caractere air, significa ar, né? O segundo argumento é as coordenadas GPS do estado termodinâmico, né? Então, aqui eu tenho a pressão, que é a pressão do ponto 2, 1 bar, e tenho a temperatura, que eu chutei que é 100 graus, né? Então, eu, PT significa pressão-temperatura, tá? Se fosse pressão, se fosse temperatura-entropia, seria TS, né? E assim por diante. Aí, tudo isso da sintaxe do RevProp, aí é só olhar no manualzinho lá. O terceiro argumento é o sistema de unidades. Então, se eu estivesse trabalhando no sistema internacional, eu digitaria SI. Eu quero trabalhar no sistema internacional, porém com a temperatura em Celsius. Então é C, né? Entre aspas C, o caractere C. String C, né? E aí sim, os outros dois argumentos são a pressão e a temperatura. Tá? Então o primeiro argumento é a pressão, que é esse 1 bar aqui, ó. Então eu vou clicar nessa célula. E no sistema SI a pressão está em megapascais. Então, e ali eu pus em bar. Então eu vou dividir por 10... para passar bar para megapascais, tá? E aí, ponto e vírgula, a temperatura T aqui, que é a temperatura T2, é esse T aqui, ó, tá? T2 aqui. Fecha parênteses, entra, tá? 37.096. Vamos aproveitar que o RevProp está aberto, fechar aqui. Vamos conferir. Então, substância, o ar é um pseudo puro, tá? Então, eu tenho aqui ar. Pseudo puro, que é uma mistura de gás que se comporta como se fosse um fluido puro, uma substância pura, desde que não haja mudança de fase. Então, por exemplo, né, vou calcular, os dados são, tá vendo aqui, ó, 100 graus, 1 bar. Né? Então, é ar, tá vendo? É ar, vamos lá, 100 graus e 1 bar. Então, a entalpia... 507. Eu falo que às vezes não é exatamente um erro, mas assim, essas coisas são didáticas. Aqui deu 507. Aqui deu 374. Qual é a diferença? Por que que está diferente? A entalpia é uma das propriedades que precisa de um estado de referência. Então, a referência do RevProp na versão standalone está diferente da referência do RevProp, né, que eu estou chamando aqui no Excel. Quer ver? Eu vou só pôr aqui embaixo, copiei a fórmula lá, aqui está calculado a 1 bar. Vamos calcular, não a 1 bar, mas a 2 bar, aqui, ó. Então, isso aqui seria entalpia a 2 bar. Né? Aí vou fazer uma menos, bom, em vez de mudar a pressão, vou mudar a temperatura, peraí, isso aqui está a 100 graus, né, vamos fazer diferente, vamos ver, esse daqui está a 100 graus, que é esse F2, vamos pôr aqui a, só para dar um valor maior ali, vamos pôr isso aqui a 200 graus, 1 bar 200 graus, tá? E agora fazer uma menos a outra, igual, é o 475 menos 374, dá algo como 100 bar, 101 kJ por quilograma, tá? E vou fazer a mesma coisa aqui embaixo, né? Então aqui é 200 graus, 1 bar, tá vendo? A diferença dessa para essa dá o 101, inclusive 87, né? É, 76 aí, diferenças de versões mesmo do cálculo da função. Então, o delta é o mesmo, independente da referência. Tá? Isso que eu falo, às vezes, aí não é exatamente um erro, mas essas coisas são muito pedagógicas, né? Aí dá para ver. É possível você ajustar, né? Então, você vem aqui, por exemplo, em Options, Reference State, você pode mudar o estado de referência aqui, né, à vontade. Tá ok? Então, perfeito. Legal que eu já expliquei isso. É, agora aqui de novo, vamos lá. Entalpia do ponto 4. O ponto 4 é água, né? Então, a entalpia do ponto 4 é igual entalpia. Agora, water. Agora vou um pouquinho mais rápido, né? Mesma coisa, pressão, temperatura. E vou usar o SI com graus Celsius. A pressão do ponto 4 está aqui, 2,75, dividi por 10 para passar para megapascais, e a temperatura T4 eu chutei que era 200 graus. Então, fecha, beleza. Tá? Vamos calcular isso daqui, o mais epsilon, né? Então, aqui, Ctrl C,
certo? Só para copiar a fórmula, né? E vamos lá, Ctrl V. Isso aqui depende dessa temperatura de 100 graus. Então, aqui venho mais epsilon, tá? Que é aquela variávelzinha que a gente criou. Tá? Mesma coisa aqui, Ctrl C, só para copiar a fórmula. Ctrl V, e a temperatura aqui está na célula F3, né? Mais epsilon. Enter, beleza. Ok? Perfeito. Deixa eu até salvar isso aqui, até agora não salvei, né? Deixa eu jogar no... salvar isso como no desktop mesmo. Depois eu carrego lá, porque justamente a planilha que eu carreguei, exemplo é SM0397. A que eu carreguei é aquela que usa CP. Ok? Legal. Agora sim, agora a gente está entrando, inclusive, na parte mais passível de cometer algum erro aqui de programação. Tá? Então, as três funções. Então, vamos lá. Igual que é esse... Eu estou programando a F1. Tá? Então, igual que menos M1, que está aqui, é o 69,78, vezes o delta H. O delta H é H1 menos H2. O H1 está aqui, né, um parâmetro, menos o H2, que é aquele que depende de T2. Então, tá? Se eu tivesse chutado o valor correto, teria dado zero aqui já na função. Como eu não chutei o valor correto, não dá zero. Né? F2 igual a Q, menos M3, M3 está aqui embaixo, vezes o delta H. O delta H é H4, que depende de T4, menos o H3, que está aqui embaixo. Ó. Certo? A água líquida. Perfeito. E aí agora a F3. Então, igual T1 menos T4. Então, T1 está aqui. Menos o T4 é uma das incógnitas. Fecha parênteses. Menos, abre parênteses, T2, que é o 100 aqui em cima, menos o T3, T3 está aqui embaixo, fecha parênteses, vezes exponencial de U vezes A, está ali embaixo, né? U vezes A, correto? Sobre Q, que é esse parâmetro aqui que eu chutei, né? Vezes... Agora eu vou abrir dois parênteses, T1 menos T4, então T1 menos T4, fecho o primeiro parênteses, menos, abre, T2 menos T3. T3 está aqui, aí vamos tomar cuidado com os parênteses aqui. Então fecha 1, 2 e o parênteses da exponencial. Se tudo está certo, a hora que eu digitar Enter, perfeito. É nessas horas que eu erro, tá? Pronto. Na verdade, a parte mais, talvez mais difícil eu acabei de fazer. Né? Agora eu tenho que... Mais difícil que eu digo assim, mais... onde é mais fácil errar. Agora eu tenho que fazer as derivadas, né? Aqui, essas células, essa que eu mostrei aqui, por exemplo, é df2 dq. Tá? Só que algumas derivadas, elas são... aqui não dá nem para explicitar, né? Porque a função entalpia eu estou chamando do RefProv. Então, eu vou fazer... Deixa eu botar lá na apresentação. Cadê aquele meu slide em branco? Eu vou fazer o seguinte. As derivadas, por exemplo, df, dx, uma variável x qualquer, né? Pode ser t2, t, tal. Isso aqui eu vou fazer assim, ó. Ef... de x mais epsilon menos f de x sobre epsilon. Ok? Né? Isso aqui é aproximadamente igual, e no limite, quando eu faço epsilon tender a zero, é exatamente a derivada. Então, eu vou fazer assim. E o epsilon nosso, né, ele já está bem pequeno, na verdade, 0,001. Tá? Então, é simples. Né? Então, vamos lá. A F1 aqui, ó. DF1, DT2. DT2 entra, está implícito no cálculo de H2, que está nessa célula. Né?
Então acompanhe comigo. Tem um jeito meio mecânico de fazer. Aqui, ó. Então vamos lá. Calcular, né? Peraí. Ah, tá. Agora que eu percebi. Essa F usa. Quer ver, ó? A F usa esse H. Depois a F, que seria de T2, mas teria que usar H traço. Né? Então, eu acho que eu preciso de um outro vetorzinho aqui auxiliar. A gente poderia fazer o seguinte, ó. Então, vamos fazer esse. Fazer aqui, ó. Vou pôr aqui do lado um outro vetor auxiliar. Tirar um pouquinho de zoom. Né? E esse vetor aqui, ele vai usar os Hs, onde eu incremento, nos quais eu incrementei a temperatura. Né? Então, esse aqui vai ser um F1. Vamos usar aquela notação linha, linha, linha. Ou seja, na verdade, essa última aqui não precisa, né? Essa última aqui não precisa, porque é só nas temperaturas. Então, ou seja, nessas duas células aqui, eu vou ter essa parcela aqui. Tá? É que eu não consigo fazer isso de maneira explícita. Né? Tem que ser implícito. Então, vamos lá. É só copiar essa fórmula, por exemplo. Copiar essa fórmula. Né? Ctrl V. E tá vendo? No lugar de usar H2, eu vou usar o H2 traço. Correto? Para poder fazer aquela diferença finita lá. Essa aqui mesma coisa. Não, essa daqui é a mesma coisa. Vamos lá. Não. Aqui, Ctrl V. No lugar de H4, vou usar H4 traço. Ok? Então, vamos lá. DF1, DT2. Né? Então, o T2 não aparece explicitamente aqui na fórmula F1, de F1. O T2 aparece implicitamente no H2. Tá? Por isso que eu fiz assim. Então, ficou simples. Né? Aqui, nessa célula, eu vou programar exatamente essa fórmula aqui. Então, vamos lá. Igual o F1 traço menos o F1 sobre epsilon. Então, ficou bem trivial, né, o cálculo assim. Mesma coisa aqui. DF1, DT4, T4 não aparece, não entra nessa equação aqui, nem explicitamente, nem implicitamente. Tá? Então, a derivada é zero. Ou seja, F1 não depende de T4. Tá? E DF1 DQ é 1. Então, não precisou usar diferenças finitas. Tá? DF2 DT2 é zero. Né? T2 não influi, não entra aqui, não é argumento da função F2. Agora, a mesma coisa. Né? Então, eu vou... Vamos lá. Vou, onde é que eu estou? Aqui. Ó. Igual F2 traço menos F2 sobre epsilon. Perfeito? E aqui 1. Tá? Agora, na função, quando eu for derivar a função F3, deixa aqui mesmo, eu tenho que derivar F3 em relação a Q, em relação a T2 e a T4. E aí, então, está tudo explícito, não tem problema nenhum. Então, eu já posso aplicar essa fórmula direto. Não tem que fazer aquele cálculo auxiliar que eu fiz aqui. Né? Então, vamos lá. Agora é meio mecânico. Vou só copiar a fórmula. Tá? Ctrl-C. E como eu faço de um jeito meio mecânico, acompanhe comigo. Eu gosto de fazer da seguinte maneira. Eu vou gerar uma espécie de gabarito para essa expressão aqui. Esse gabarito, e aí eu preencho o gabarito. Então, acompanha comigo. Então, eu vou fazer assim, ó, igual, abre, fecha, menos, abre, fecha, fecha, sobre epsilon. Ops, esp não, epsilon. Tá? No primeiro parênteses, eu vou colocar a função incrementada do epsilon, e no segundo
parênteses a função sem o incremento. Então, ela já está no buffer, né? Eu já copiei a expressão, então vem aqui no segundo parênteses, Ctrl V, tá? E agora, no primeiro parênteses, vamos lá, Ctrl V, tá? E eu tenho que derivar em relação a T2. T2 está na célula F2, né? T2 está na, perdão, F, é isso, F2. Então, eu venho com o mouse aqui, onde tem F2, tá vendo? Estou andando para a esquerda aqui, onde tem F2, eu vou digitar mais Epsilon. E eu gosto de fazer entre parênteses, como vocês viram aqui, para depois você precisar debugar essa expressão, fica fácil identificar. Então, eu achei um F2, vou continuar andando aqui para a esquerda, acompanha comigo, se eu não perco... Opa, perdi aqui, ó. F2 mais Epsilon. Pronto. Enter. E está lá a derivada. Tá? Quando você olha assim, a expressão parece um caminhão, mas ela é facilmente, né? Parece aqueles tremilhões de cana, né? Mas é facilmente identificável. Tá? Em relação a T4. Então, vamos lá. Igual, abre, abre, fecha, menos, abre, fecha, fecha, sobre Epsilon. Né? Faz só 30 anos que eu dou essa matéria, então eu já peguei um pouco de prática. E 30 anos, literalmente, vai fazer agora em janeiro. Né? Então, Ctrl V, tá? E essa aqui tudo bem, não mexo nela, né? E aí, na segunda, Ctrl V. Então, vamos lá. Agora eu estou derivando em relação a T4. T4 está na célula F3. Então, como eu disse, eu vou andando com o mouse aqui para a esquerda, onde eu achar um F3... eu coloco mais Epsilon, tá? Mais Epsilon. Aqui, inclusive, ficou essa história de usar parênteses ficou legal, porque como tem menos na frente, se eu não usasse o parênteses, eu tinha que pôr menos Epsilon. Né? Mas, então, fica fácil identificar onde é que eu estou incrementando a variável. Né? Então, eu continuo lá, F3, mesma coisa. Né? F3 aqui, ups. F3 mais Epsilon, fecha parênteses, Enter, legal, tá? E o que? Né? Então, igual, abre, abre, fecha, menos, abre, fecha, fecha, sobre Epsilon. Né? Então, Ctrl V lá no segundo parênteses, Ctrl V. No primeiro, tá? Tá lá. O que só aparece nessa posição na F3, que é o que está dividindo ali, aqui, bom, está na célula F4, então, mas é fácil identificar, está vendo, essa exponencial aqui sobre F4. Então, abro parênteses, mais Epsilon, aqui é outro lugar também que se eu não usasse parênteses, se digitasse mais Epsilon, ia dar tudo errado. Ok? Então, Enter, pronto. Tá aí, essa é a parte mais, o resto agora é bem mecânico. Tá? Até estou indo meio rápido demais aqui, mas tudo bem. Então, se eu não errei nada até agora, só inverter a matriz, multiplicar a matriz e gerar o vetor de correções. Para inverter a matriz, eu vou usar uma função pronta do Excel. Então, matriz, esse está em português, né? Então, matriz.inverso, certo? Abro aqui o parênteses e defino o range da matriz. Fecho, Enter, está lá. A função matriz, ela devolve, na verdade, o valor do ponteiro apontando para o primeiro elemento. Para poder exibir os outros elementos, tem várias técnicas, mas uma delas que faz parte da sintaxe do Excel é o seguinte, Ctrl C, seleciono, F2, Ctrl Shift Enter. Tá? Então, parece mandinga, né? Parece aquelas coisas assim. De onde é que vem essa história aí? Como eu disse, é da sintaxe do Excel. Onde é que se acha isso? Quer ver? Vamos lá. Acho que aqui, fórmula. Vou pegar só aqui, ó, inserir função. Matriz inverso. Se você for no help da função, então já está na função matriz inverso, o help da função, né, ela vai explicar como é que funciona a função, o range, não sei o que, essa história do ponteiro. Aí ela fala, ele dá essa instrução. Né, lá embaixo, tá vendo? Ele dá os exemplos e tal. De exemplos e não sei o que, e aqui embaixo, aqui ó, nesse trecho aqui ó,
Então, depois de copiar o exemplo, não sei o que, papapá, seleciono o intervalo, né, que é o C6D8, começando, pressione F2, depois Ctrl Shift Enter, tá? Para fazer. Então, isso daqui, assim, não sei porque que é assim, mas é assim. Né? Antigamente, quando não tinha essa funcionalidade, a gente usava, quer ver, vou até pegar assim, algo como Ctrl C, a gente usava isso aqui, ó. Por aqui do lado. A gente usava a função índice, igual índice, abre parênteses, a matriz, né? Aí o índice, sei lá, 2, 3, por exemplo. Fecha, enter. Tá? Então, esse aqui é o elemento 2, 3, que é esse elemento aqui, né? 2, 3. Tá? Então, aí eu tinha que... Era só, ficava um pouquinho mais complicada a programação. Aí eles deram um atalho de teclas aí que faz exatamente isso. Tá? Bom, aqui eu vou usar a função de multiplicação de matriz, então igual matriz.multi, abro parênteses a primeira matriz, que é a inversa da jacobiana. Ah, vamos fazer o seguinte, vamos puxar aqui agora, perdão, deixa isso aqui, peraí, só multi, aqui, como eu disse, eu sou meio perfeccionista, então vamos lá, igual matriz.multi, tá? Tá vendo? É a inversa da jacobiana, que é esse range aqui. Ponto e vírgula, o vetor de funções, que é esse aqui. Fecha parênteses, enter. Então, tá lá, né? Aí a mesma coisa, Ctrl C, seleciona, F2, Ctrl Shift, enter. Então, tá o vetor de funções e essas são as correções a serem aplicadas. Né? Então, aqui é trivial, igual... Agora estou fazendo isso menos isso. Então, igual ao T2 menos o DT2. Tá? E agora, simples. Né? Agora só preciso copiar a fórmula. Né? E ele já atualiza os endereços. Tá vendo? Então, esse aqui é o Q menos o DQ. Q menos o DQ aqui, que seria o resultado desse vetor. Ok? Perfeito, está quase pronto, tomara que eu não tenha errado nada, né? O que eu preciso fazer é, deixa eu só salvar, de repente eu faço uma loucura. Se eu pegar, eu preciso realimentar esses valores, né? Se eu fizer Ctrl C, Ctrl V, simplesmente, no Excel, ele copia as fórmulas também e dá uma recursividade impossível. Quer ver, eu vou digitar Ctrl V. Então, ele reclamou, né? Está recursivo e ele está dizendo o resultado depende dele mesmo. Né? Então, eu não posso fazer isso. Deu um Ctrl Z agora. O que eu preciso fazer é só pegar esses valores e jogar lá em cima. Tá? Só os valores, não as fórmulas. Então, Ctrl C, colar especial, valores. Né? Perfeito, aí ele continua. E aí, não sei se estão reparando, as funções vão tendendo a zero aqui. Tá? Para não ter que ficar fazendo colar especial valores, colar especial valores, eu vou fazer uma macro. Sabe fazer macro? Como? Ah, tá. Na aula passada. Então, vamos fazer aqui. É rapidinho, né? Então, cadê o meu... não. Onde é que está o negócio que eu procuro aqui, o comando que eu quero dar? Ah, aqui, ó. Macro, né? Então, gravar macro, certo? Macro 1, vamos pôr aqui C cedilha, tá? Ok. Agora está gravando a macro. Então, Ctrl C. Não, fiz burrado. ESC, não tem importância, minha macro vai ficar meio doida, mas Ctrl C, colar especial, valores, tá? Escape e para o gravador da macro. Né? Ele vai fazer um Ctrl C a mais. Então, agora toda vez que eu digitar Ctrl C cedilha, acho que ele não aceitou aqui. Então, vamos fazer de novo. Peraí, macro. Por algum motivo ele não aceitou. Macro. Então, vamos lá. Macro 2, Ctrl J. Acho que ele não aceita o C cedilha lá no Visual Basic. Então, Ctrl C. Colar especial, valores, eu gosto de vir aqui, escape, para macro,
Ctrl J, tá vendo? Aí as funções vão convergindo para zero. Né? Então, como eu fiz bem passo a passo, eu não errei. Então, essa é a resposta convergida, né? Então, essa é a temperatura, as duas temperaturas e o calor. E vamos comparar, deixa eu dar um zoom aqui para você ver melhor, né? Vamos comparar esses resultados aqui, vou até copiar aqui, ó, Ctrl C, tá? Vamos comparar esses resultados com o outro resultado da outra planilha, que tem ali os valores... Ah, vamos fazer o seguinte, peraí. Vou pegar só os valores aqui, Ctrl C, né? E vou jogar aqui e comparar com os valores convergidos com aquela aproximação. É, em vez de calcular entalpia, calcular entalpia diretamente, calcular pelo CP. Tá vendo? Então, 125 deu 127, 172, 173. Tá? Então, está bem próximo, mas esse é mais correto do que esse, tá? Do ponto de vista do modelo termodinâmico. Tá? Então, tem aí as duas planilhas, né? E acho que até vou passar para essa planilha aqui, né? Mas o que nós fizemos? Só para recapitular. O que nós fizemos? Então, nós calculamos todos os estados termodinâmicos, quer dizer, resolvemos o problema do trocador de calor, portanto, calculamos todas as temperaturas, incluindo aqui essa interna do T4. Então, de todos os pontos aqui, 1, 2, 3, 4, 5, nós temos pressão e temperatura, portanto, temos duas coordenadas GPS do ponto. Né? O que a gente precisa fazer, porque a gente vai fazer uma análise exergética, é calcular as exergias, né, de cada um desses pontos. Então, vamos fazer aqui, ó. Deixa eu ver pelo tempo, mas acho que dá sim. Né? É, se bem que está pronto na outra planilha lá. Então, vamos fazer na outra, vamos mostrar na outra planilha. Que agora ficou meio trivial aqui. Tá vendo? Então, só que eu vou pegar esse daqui, Ctrl C, jogar na outra planilha, Ctrl V. Tá? Ups. Deixar aqui do lado para a nossa referência. Tá ok? Então, tá vendo? Eu calculei todas as temperaturas, né? E eu gerei aqui embaixo um vetor com as temperaturas. Então, T1, né? T1 na verdade vem da, tá vendo? T1 vem aqui da coluna de parâmetros. Né? Então, eu já na verdade eu só resolvi T2 e T4, tá? T1, T3 e T5 já era conhecida a priori. Né? Então, tendo as temperaturas e as pressões já eram dadas, né? O que eu posso fazer? Calcular... eu preciso pegar uma outra fórmula aqui. Me perdoe ficar piscando aqui o negócio o tempo todo. Eu vou só pegar a fórmula, a definição de exergia. Ctrl C, jogar aqui para a gente usar. Então, vou deixar aqui mesmo, por enquanto. Então, eu preciso calcular a exergia dos pontos, que estão aqui, na verdade, nessa coluna final. Ou seja, eu tenho que calcular o H, por exemplo, com relação ao ponto 1. Então, eu preciso calcular H1, né? Tá aqui, depois, que vai entrar aqui. Depois, eu preciso calcular o S1. Tá? Aí, as propriedades 0 correspondem ao equilíbrio com o ambiente, né? E aqui, essas parcelas são nulas. Né? Então, por exemplo, aqui, olha... H1 é a entalpia do, né, na P1, T1, basicamente. Então, fiz isso para o ponto 2, e essa do ponto 2 resulta do nosso cálculo iterativo, do T2 ali em cima. Oi? Por exemplo, quando você está analisando, por exemplo, quando você tem uma reação química no processo... Você tem que levar em conta a parcela de exergia química, porque está mudando a constituição. Né? E a mesma coisa aqui, né? Por exemplo, essa energia potencial. Né? Se isso daqui está ao nível do mar e isso aqui está lá em São Paulo, né? Tô pensando naquela usina Harry Borden, que é em Cubatão ali. Né? Você tem aqui, sei lá, 700 metros de desnível. Então, a parcela de energia potencial, né, ela não é zero. Né, ou tem que ser considerada, na verdade. Tá? Então, é assim, depende do caso. Né? Aqui a gente só está considerando as parcelas termodinâmicas. Né?
Bom, você já entendeu, né? Então aqui eu calculo todas as entalpias, todas as entropias. Por quê? Porque cada um desses pontos, 1, 2, 3, 4, eu tenho pressão e temperatura deles. Tranquilo. As propriedades zero eu já tinha aqui, né? Porque zero seria a entropia do ar, a pressão e a temperatura do, ambiente. Tá? Não precisa ter a mesma composição química do ambiente, porque teoricamente não tem contato químico com o ambiente. É só a pressão e a temperatura. Tá? Então, isso para o ar e isso para a água. Então, como é que é aqui? Ó? Na fórmula da, na fórmula da exergia, está aqui, ó. Entra exatamente essa fórmula, tá vendo? Ó? É o H, aqui seria a exergia do ponto 1, né? Que é esse ponto aqui. Então, é o H1, que está aqui nessa célula, tá? Menos esse B31, é a entropia do ar, né? É que no caso é ar e ar, né? Mas a entropia do ar, a pressão e a temperatura ambiente. Ok? Aí, mesma coisa ali, ó, tá vendo? A T0, que é a temperatura, bom, aqui tá, tem que ser em Kelvin, né? Por isso que é o 273.15. Vezes a entropia, que está na célula L12, menos a entropia do ar em equilíbrio com o ambiente, que é a pressão e a temperatura ambiente. Ok? Aí, isso feito para todas as exergias, né? Tá? Então, essa coluna aqui tem essas fórmulas aqui com essas últimas parcelas não consideradas. Elas até podem não ser zero, mas como a gente vai fazer delta de exergia, então elas se cancelam. Né? Então, vamos lá. Aqui, na verdade, eu fiz um cálculo, né, do trabalho produzido ali na turbina. Bom, é tudo adiabato, não tem perda de calor. Né? Mas eu preciso calcular esse trabalho aqui. Lembra? O inventário de exergia é essa expressão. Vamos lá, Ctrl-C, Ctrl-V aqui embaixo. Né? O inventário, eu tenho que considerar essas parcelas todas. Lembra? Isso aqui é zero, né? É tudo adiabático, não tem troca de calor na fronteira do volume de controle. Isso daqui não é zero. É esse trabalho líquido aqui produzido na turbina. Então, eu calculei isso. Na verdade, é a vazão vezes o delta H. Deixa eu ver. Tem duas parcelas aqui. Uma parcela é... Nem lembro o que eu fiz. É B4. Vamos ver. Vamos decifrar comigo aqui. Então, a primeira parcela, que é o B4... É a vazão. É a vazão de ar, tá? Vezes o delta H do ar. Depois a vazão da água vezes o delta H da água. De alguma maneira, incluir a bomba aqui no processo. Tá? Não faz muita diferença, né? Porque essa parte, tá vendo? 95729. Se eu tirar a vazão da água... O que eu fiz aqui? Deu o comando errado aqui. Então, se eu tirar a vazão da água, nossa, deu um valor grande aqui. Então, B12. Peraí, vamos com cuidado aqui. Vamos lá. Esse é daqueles momentos que eu estou cometendo algum erro, que eu não sei onde é, mas... M3... Água vezes... não posso, porque é o delta H da água. Não, eu tirei a parcela errada. Na verdade, é aqui que eu estou fazendo aqui, ó. B4... Vamos lá, B4 é a vazão de ar. Então é a turbina, é o compressor de ar, a turbina de ar, na verdade, tá? É só vapor. Aqui tem um erro, eu preciso corrigir, é isso que eu tô identificando. Porque o que eu preciso colocar ali no balanço é só essa potência gerada pela turbina a vapor, né? Aqui, acho que essa planilha vem da aula do ano passado, então provavelmente eu quis calcular, e a potência total gerada no circuito todo, né, nos dois ciclos combinados, é isso. E provavelmente sobrou a forma. Então, o que eu preciso mesmo é só isso aqui. A vazão de água vezes o delta H da água, que é o H... Nossa, está bem bagunçado aqui, ó, o que eu fiz. Eu não sei exatamente por que está assim, mas então vamos fazer de novo. A potência gerada na turbina... Fazer coisa pronta, pegar coisa pronta, às vezes tem esse problema, né? Então, o delta H é H4... menos H5. Só isso. Né? Perfeito. Ok?
Então, da parcela do inventário, eu calculei esse W, tenho essas exergias aqui dos fluxos másticos, né? E aí, perfeito. Aí, então, vamos lá, vamos cada uma dessas parcelas. A exergia entregue pelos gases, ou seja, aqui, do jeito que está escrito aqui, é a exergia que está chegando aqui no ponto 1, no fluxo de massa, ou seja, é a massa vezes a exergia do ar, né? Então, vamos lá. É a massa, aqui o B4 é a vazão de ar, né? Vezes a exergia, o delta, né? Na verdade, o que eu estou escrevendo aqui? Já é o delta, né? Então, você tem ar entrando aqui e ar saindo, tá? O M delta E, não sei se está me entendendo. Nessa fórmula aqui, eu separei entradas de saídas. Agora, eu estou juntando por fluxos diferentes, de ar e água. Então, vai ficar aqui vazão de ar vezes delta X do ar, né? Entendeu, né? Então, é isso, ó. Então, O12 menos O13 é a exergia do ar na saída, que é o E2 aqui, que seria esse ponto, menos a exergia na entrada. Seria o contrário, né? O A13 menos o A12. Então, 1.788 kW. Né? Mesma coisa, a exergia produzida pela turbina, então é aquilo que a gente, aquele cálculozinho que a gente fez, tá? Depois, a exergia absorvida pelo vapor, então é a mesma coisa, a vazão de vapor vezes o delta X, ou delta E, né? A minha nomenclatura aqui ficou incompatível, né? Então, dá 208 kW. Olha que interessante, questão da destruição de exergia. O gás, né, o fluxo de gás aqui, está fornecendo 1.788. E o vapor está recebendo 208. Né? Então, é um negócio interessante. Deixa eu só ver se o cálculo está certo mesmo, né? Então, eu acho que o cálculo está errado aqui, ó. Perdão, o cálculo está errado, mas tudo bem. Vamos fazer de novo. Eu devia ter feito lá na planilha do zero. Então, vazão de água, que é o M3, está aqui, vezes o delta X. O delta X da água é 3 e 4. Né? Então, é o X4, ou E4 aqui, menos o X3, que está aqui. Tá? Perfeito. Agora está um número mais coerente. Né? Então, está vendo? Isso aqui que era muito legal, vou até zoomar, questão da exergia. Né? O gás cedeu 1.788. Quando isso chegou no vapor, só chegou 1.367. O que aconteceu com a diferença? Foi destruída. Não é que isso não é perda de calor por ambiente, não é nada, é destruição de exergia. Tá? Se tem destruição de exergia, tem alguma irreversibilidade, ou seja, vamos bem passo a passo. Se tem destruição de exergia, teve geração de entropia. Se teve geração de entropia, teve alguma irreversibilidade. Se teve alguma irreversibilidade, teve algum daqueles fenômenos que é unidirecional. Tá? No caso, tá? Não faz sentido falar em atrito mecânico e tal. No caso, o fenômeno unidirecional aqui é troca de calor com delta T finito. Certo? Porque se você tem aqui 1000 graus e 800 graus, né? Então é um delta T finito, quando você inverte, quer dizer, então o calor naturalmente vai do 1000 para o 800. Se você inverter o processo, tá? Né? Ele indo, não é possível ir de 800 até 1000 sem adição de trabalho. Né? Então, no caso, não é possível inverter. Tá? Então, troca de calor com delta T finito também é uma irreversibilidade, gera destruição de exergia. E é por isso que você... É mais ou menos como assim, você faz a transferência de um valor para um amigo seu. Né? Você comprou
comprou um chapéu do seu amigo, né? Eu quero 100 reais. Aí você vai lá no banco, transfere 100 reais, mas o cara recebe 80 só. Tá? Então, uma parte daqueles 100 reais foi destruída no caminho, mas, na verdade, o banco pegou na forma de taxas e tal. Tá? No caso, né, o exemplo não existe... É pura destruição mesmo. Pura destruição. Tá? Seria como, sei lá, eu sou lá o Império Espanhol, né, eu enchi 3 caravelas de ouro, não. Peguei das minas do Chile, né? Então enchi 3 caravelas de ouro, mandei para a Espanha, uma afundou, chegou 2 só. Então foi destruído, né? Uma caravela de ouro, cheia de ouro, foi destruída, não recupera mais. Nesse sentido mesmo, não é possível recuperar. Esse valor destruído, ele sai do universo, tá? Ele sai mesmo, você tem que pensar assim. E tem a ver justamente com geração de entropia, significa que a entropia do universo aumentou. Tá? E o que é natural também. Tá ok? Vamos ver se não tem mais nenhum erro, porque está cheio de errinho aqui. Então, a potência na turbina, destruída, destruição, tudo bem, destruição da... Aí as parcelas de destruição, aí é fácil, né? Então, é a diferença, tá? Um menos o outro. Vamos ver se eu fiz certo aqui. Sim, aí essa parcela de destruição, né, é a diferença. Na verdade, eu fiz um balanço na turbina e a própria destruição... Na turbina. Vamos, já que tem um tempinho, está acabando, mas tem um tempinho só para explicar aqui, ó. Porque assim, essa daqui para cá é o que foi destruído só no processo de transferência na caldeira. E eu tenho também, eu poderia fazer uma análise semelhante só na turbina, né? Por exemplo, pensar aqui, né? Ou aplicar essa expressão aqui só para a turbina, já que ela é adiabática também, né? Então, eu tenho exergia sendo fornecida aqui no ponto 4, tá? Trabalho produzido e exergia saindo aqui no fluxo. E quando eu faço o balanço, não fecha, porque eu tenho uma parcela de destruição, que é esse 310. Né? Deve ter algum erro, porque a soma desses dois deveria dar esse valor que eu considerei aqui. Tá ok? Não é isso, estou falando errado, desculpa. É que eu realmente as fórmulas aqui eu mudei um pouquinho. Pelo tempo, eu vou voltar para a apresentação. Mas está claro o cálculo aqui do tutorial, né? Só antes de voltar para a apresentação, tem acho que 2 ou 3 slides para terminar a aula. Mas é só para mostrar que... O que nós fizemos? Primeiro, o cálculo do trocador de calor, sem aquela hipótese... que as temperaturas, que o T2 igualava ao T4 e o T3 igualava ao T1, né? Certo? Sem aquela hipótese maluca lá. Então, resolvemos um problema de trocador de calor sem nenhuma hipótese restritiva. Ok? E aí, depois, toda a parte exergética aqui. Né? Voltando para a apresentação, então, eu tinha parado aqui, né? Só para mostrar uma outra coisinha rápida, que é o diagrama de Sankey. Eu não sei se vocês conhecem o diagrama de Sankey, se vocês já tinham ouvido falar no diagrama de Sankey. O diagrama de Sankey é um gráfico, ele é meio autoexplicativo, né? As espessuras das setas aqui são proporcionais aos valores, né, que a gente encontrou. Então, inclusive, eu estou em dúvida com relação aos valores, porque eu vi que tinha um erro na minha planilha, mas não tem problema, porque, né, o conceito é o mesmo. Então, por exemplo, e eu gosto do diagrama de Sankey porque ele permite identificar facilmente as coisas, né? Então, por exemplo, isso daqui é exergia fornecida pelos gases, 1788, né? Isso aqui é o que a gente recuperou lá na turbina. Vamos só conferir o valor, 957. Não, cadê o Excel? 848, tem alguma diferença? Pode ser que eu tenha mexido aqui também, não sei. Mas então, isso aqui é o que a gente produziu na turbina, e o resto... É aqui que eu queria fazer uma diferença para vocês. O que não é recuperado na turbina, em termos de exergia, ou sai, né? ou é a descarga de vapor e a descarga de gases, né? Ou realmente é destruído. Tá? E há uma distinção entre o que é destruído, certo? Porque, como eu disse, o que é destruído saiu do universo. E o que não é recuperado, porque simplesmente foi no fluxo, tá, de descarga. Esse
do fluxo de descarga pode ser recuperado, né? Porque esse daqui, por exemplo, eventualmente você manda para um outro ciclo termodinâmico para geração de trabalho. Por exemplo, eu, naquela aula de ciclos avançados, eu mostrei aqui um ciclo de CO2 supercrítico. E o ciclo de CO2 ele tem uma característica interessante, é que ele funciona bem a baixa temperatura. Ah, então aqui a temperatura é baixa, né? O teor exergético é pequeno, então você pode usar. Ou seja, parte dessa exergia aqui você ainda pode recuperar, mas essa daqui nunca. Tá? Esse é um negócio importante e a gente visualiza isso facilmente no diagrama de Sankey. Aqui, por exemplo, né, eu poderia, como eu disse para vocês, gerar uma eficiência exergética, né, pensando naquilo que eu recupero dividido por aquilo que eu forneci. Tá ok? Então, mesmo que eu tenha um sistema que não seja um ciclo, né, então eu não consigo definir uma eficiência termodinâmica de primeira lei, ou eficiência termodinâmica, né, que é o nome mesmo, porque eu não tenho ciclo, mas aqui eu consigo analisar do ponto de vista da segunda lei também, fazendo análise exergética. Tá ok? E aí, uma sugestão, né, porque é possível, sempre é possível a gente fazer melhorias. Então, por exemplo, uma alternativa para melhorar ainda mais a eficiência exergética seria sofisticar o ciclo. Por exemplo, fazer isso daqui, né? Os gases estavam saindo a 200 graus, mas a gente pode aproveitar melhor ainda, fazendo, por exemplo, como está escrito, como está mostrado aqui, um ciclo de Brayton, né, a gás, mas com regeneração de calor, ou seja, os gases aqui na saída da turbina, em vez de ir diretamente para a caldeira regenerativa, eles vão para um regenerador que pré-aquece o ar antes de entrar na câmara de combustão. Quando você faz isso, você diminui o consumo de combustível. Né? Você precisa de menos calor para... Por quê? Porque parte do calor está sendo fornecido dos próprios gases. Né? Quando a gente faz esse tipo de modificação, o rendimento termodinâmico desse ciclo aqui sobe bastante, sobe para algo como 50%, por exemplo, sendo que o de Carnot aqui seria 70%, algo assim, né? Grosso modo. Tá? Então, melhora muito o rendimento do primeiro, porém aqui você não vai ter gases a 200 graus como a gente tinha. Provavelmente você vai ter gases aqui a, sei lá, 80 graus. Né? E aí 80 graus, o de Rankine já não funciona muito bem, tá? Mas, como eu disse, eventualmente você usa um ciclo de CO2. Aqui, um Rankine de CO2, né? O Rankine de CO2 seria algo assim, fazendo o TS do CO2, TS, deixa eu mudar de cor aqui, e um ciclo de CO2 transcrítico seria o seguinte, a parte alta, ela... Né, a perna aqui de alta está acima do ponto crítico. Né? Então, você tem sempre supercrítico. Então, alguma coisa assim, ó, né? Para CO2. E essa temperatura aqui do ponto crítico ali não é muito alta. Isso aqui é 37 graus. Né? Então, mesmo que você tenha, por exemplo, como eu disse, gases a 80 graus aqui, isso é perfeitamente viável para acionar, né, um ciclo transcrítico de CO2, um Rankine, né? Então, eu recomendo, não, fortemente, se alguém se interessar em se aprofundar, ou pode ser esse, inclusive, o projeto final de vocês, né, fazer essa análise, então simule isso daqui. Né. Eu mesmo não fiz a conta, eu estou sugerindo que se faça, mas eu desconfio que um ciclo dessa aqui com CO2 supercrítico aqui embaixo, quer dizer, um Rankine transcrítico, né, isso aqui vai dar uns 60 e poucos por cento de rendimento termodinâmico, sendo que o de Carnot aí nas mesmas temperaturas seria algo como 70. Então é realmente muito eficiente isso. E toda vez que você ganha em eficiência de primeira lei, significa que você diminuiu a destruição da exergia. Portanto, você está ganhando também em eficiência de segunda lei. Tá ok? Então aqui seria o... Né, a modificação do diagrama termodinâmico, parte daquele calor do Brayton a gente usa para fazer regeneração, tá? E aí é o restante a gente faz num CO2 transcrítico. Às vezes eu
fiz o desenho nesse slide, mas eu tinha ele pronto aqui. Esqueci que eu tinha ele pronto, né? E aqui, normalmente, né? Da mesma maneira, eu recomendo que se resolva sem aquelas aproximações relativamente grosseiras aí de 100% dos livros. Eu não conheço, na verdade, nenhum livro que faça como eu faço, né? E eu não sei por quê, porque é meio trivial, né? Se alguém se interessar por isso, né, é porque essa, como vocês não fizeram termo comigo, cadê o como é que fala aqui o... É aqui, o YouTube. Nossa. Como vocês não fizeram termo comigo, então, no curso de termo, eu tenho algumas... Ah, não está aqui, por isso que eu não achei. No curso de termo, eu tenho umas aulas, chama Ciclos Avançados. Se você entrar no meu canal e digitar Ciclos Avançados... Então, tem várias aulas sobre vários tipos de ciclos avançados, por exemplo, esse, né, de CO2 transcrítico, né, ou Brighton com regeneração. Então, se lá no meu canal, está meio lentinho aqui, mas lá no canal, se digitar ciclos avançados, aparecem várias aulas, essas aulas que eu estou me referindo mais particularmente estão aqui. Ó. Ah, esse daqui é aquele que eu falei para você, aquela palestra de mudanças climáticas... Tá? Inclusive eu falo até da evolução nossa como espécie, porque você sabe, né, que 25% da energia consumida no nosso cérebro, ou melhor, 25% da energia, toda a energia que a gente consome, é gasta no cérebro. Tá? E a gente só pôde desenvolver um cérebro tão gastão assim porque a gente domina o fogo, que é uma fonte de energia, né? Então, o fato de dominar o fogo permitiu o nosso cérebro a evoluir, né? Biologicamente falando, e eu explico um pouco essa história aqui. Mas então, tá vendo aqui, ó, os ciclos avançados, o transcrítico de dióxido de carbono, tá? Brighton com regeneração, isso aqui é um tutorial, eu resolvo no Excel também, tá? E assim por diante, tem vários ciclos. Então, se alguém se interessar em ciclos avançados, esse é um assunto fascinante, apaixonante, tá? Muito legal, tem muita coisa sendo feita. Vocês sabem que as usinas termoelétricas no mundo, né, isso não é uma coisa no Brasil, elas têm melhorado muito nos últimos, sei lá, 20 anos, né, e justamente porque está se adotando uma engenharia mais sofisticada, tá, ou está justificando um capex maior aqui, um custo maior, né, para gerar mais energia consumindo menos combustível, né? Dado que a maioria das fontes no mundo, né, são fósseis, né? Carvão. Tá? Então é isso. Eu não sei se tem alguma dúvida. Live stream, deixa eu ver se tem alguma dúvida no live aqui no chat. Né? Se tiver, eu respondo. E como eu disse, isso já está lá no Face, já está publicado no Facebook, a planilha, aquela que faz o cálculo aproximado, e aí hoje eu ponho essa planilha que foi feita aí com esse cálculo mais exato. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Isso com talento, isso aqui. Acho que não tem nada, né? Então, beleza. Feito. Obrigado. Oi.